Boa tarde, caros amigos, telespectadores do programa Um Sentido para a Sua Vida. Hoje nós vamos apresentar, como prometemos, Sebastião Camargo, que veio aqui no nosso simpósio falar sobre doenças degenerativas. Será que há prevenção? Vamos ver com Sebastião Camargo em duas etapas. Hoje nós vamos apresentar a primeira etapa e na próxima semana. A segunda etapa, com as perguntas que foram feitas pela plateia. Vamos assistir. Sejamos todos bem-vindos, que a paz de nosso Mestre Jesus seja sempre em nossas vidas. É uma alegria imensa retornar a esta casa, que é um lar de esperanças que nos acolhe com amor, uma universidade de almas que nos instrui com segurança e como um hospital de almas, um hospital de misericórdia que ensina-nos a curar as nossas chagas. A nossa gratidão à diretoria desta casa, em especial à Silva que nos convidou, muito corajosa, porque não se deve entregar a tribuna para qualquer um. Vamos ver se daremos conta do recado, falando na Casa Mater do Espiritismo no estado de São Paulo. O tema é simples e as explicações também. Porque o espiritismo como ensinamento cósmico, como uma filosofia transcendente, como uma ciência imanente e como uma moral consequente nos ensina a pensar, nos ensina a fazer e nos ensina a comportar. E se é um ensino universal, como consta no Evangelho segundo o Espiritismo, qualquer um, letrado ou não, cristão ou não, tenha ou não a crença, pode receber esses ensinos, porque os Espíritos se manifestam em todos os lugares. E a doutrina segundo Leon Denis é para livres pensadores, para quem não tem amarra e nem limitações, porque ele vai muito além da nossa própria capacidade imaginativa. Se assim não fosse, Kardec não teria anotado mais de uma vez nas suas obras. E quando lemos a terceira edição da obra O Livro dos Espíritos, que consta 919 questões, porque na segunda somente 501 e na primeira somente 276 questões. E na de número 145 da terceira edição, ele narra que a doutrina dos Espíritos é eterna. Se é eterna, ele deixa claro que não começou com Ele. E na obra A Revista Espírita, ela não existe por completa, em parte alguma. E parece que foi reservado à nossa época juntar esses fragmentos esparsos para formar esse corpo de doutrina. E na obra citada na questão 222, o próprio autor Allan Kardec, eu não me canso de esforçar para provar que o espiritismo existe desde a mais alta antiguidade. E no item 6 da mesma obra, não é obra de um homem, existe desde a criação. Isso, Ana De Ântelis, na obra Encontro com a Paz e a Saúde, o espírito tem quase a idade da criação. O espírito, para a autora, ele sabe o que fazer como fazer e quando realizar se nós acreditamos que somos espíritos imortais e a maioria acredita que nós estamos encarnados na totalidade porque nós não sabemos o que fazer como fazer e quando realizar porque a doutrina nos ensina que somos autores do nosso destino e cada um, dentro do seu universo consciencial, conforme consta na obra A Gênese, no capítulo segundo, no item 27, que o espírito, em relação ao seu próprio universo de expressão, tem poderes de um Deus. Do mesmo modo que Deus, o arquiteto cósmico, percebe o mais discreto pensamento de um de nós, mesmo antes de pensar. E basta entendermos na obra nosso lar aquele mensageiro que veio trazer as instruções, que chegou com a mochilinha, com os canudinhos, que se materializou dentro do palco. Não vimos ele entrar para lugar nenhum. E quando alguém pergunta, ele entrega apenas o canudinho, já com a resposta. Se o espírito daquele naipe já sabia antes de pensarmos o que iríamos perguntar. Já trouxe as respostas. Imagine a onipotência, a onisciência e a onipresença em relação ao cosmos e a nós. E imagine o espírito, que segundo Joana de Ângeles, na obra Dias Gloriosos, ele está presente em cada uma das partículas dos seus veículos de expressão. De modo que não tem como separar o corpo físico. Do Espírito, este é o efeito, aquele é a causa. Se ele sabe, segundo o como eu citei na Gênese com Allan Kardec, o menor movimento de uma de suas células. Quantas células temos? Para de Pakri na nova vamos falar na nova cifra celular, atualmente 600. Trilhões de células. E para muitos autores, somente 10% são células humanas. Os 90% da massa do corpo são vírus, são bactérias, são micróbios, são vermes. E não são eles, segundo Louis Pasteur, que geram as doenças. São os ambientes, assim como consta na obra Missionários da Luz, com André Luiz. Não são, mentes, não são mentes perturbadas fora, perturbando as nossas mentes num processo que chamamos de vampirismo. São as nossas mentes em desalinho que criam os vibriões psíquicos, as larvas mentais, e atacam o próprio mundo. Que nós chamamos DNA, o cronograma organizacional de nossas células. Se não são os vírus, se não são os vermes que causam as doenças, Deus criou doenças? Jesus adoeceu em algum momento? Nós precisamos de doenças para avançar? Como pensarmos antes de Moisés? Quando tinha um Deus para cada gosto. E após Moisés, porque com Moisés ainda olho por olho, dente por dente, faça outro o que ele te fizer. Ou seja, devolva na mesma moeda. Com Jesus aprendemos o que? Assim vos dizia os antigos. Eu porém vos digo. Ore pelos que vos perseguem, caluniam, ame quem te odeia e faça o bem a quem lhe deseja o mal. E ele prometeu enviar um outro consolador, que relembraria o que ele havia dito, que normalmente esquecemos, que esclareceria o que ficou incompreendido e completaria o que não pôde dizer. E na época de Kardec, os espíritos já haviam dito tudo? Ou a fila anda e a doutrina cresce, assim como o progresso, conforme consta na Gênese? O espiritismo caminha com o progresso e jamais será ultrapassado. Como o espírito Joana de Ângeles, por exemplo, pensava quando ditou as duas mensagens que constam no Evangelho segundo o Espiritismo? Na primeira, dor é bênção, e Deus a envia somente aos seus eleitos. E os que não têm dores não são eleitos? E mais tarde, na segunda mensagem, dar-se-á aquele que tem. Fica muito claro que não é Deus que retira alguma coisa, somos nós que, descuidados, negligentes perdemos um patrimônio que nos fora confiado e na mesma lição deus encoraja todos os esforços que tendem para o bem multiplicando cem 100 ou mil vezes a mais a potência desse esforço e mais tarde a autora ou há alguns anos atrás algumas décadas porque começou um novo estudo, e ela vem dizer que todas as enfermidades nascem no uso inadequado da energia. Em sua complexidade, a energia que compõe a vida começa a sua trajetória como psiquismo divino. E, ao mesmo tempo, a autora vem afirmar que há uma nova compreensão do amor. Não há mais necessidade da dor. E na obra Plenitude, ela sintetiza: Quem escolheu o amor como única razão do seu existir não necessita da dor para evoluir. E eu não estou falando a esmo, eu estou falando de experiência própria. Porque quando formos desenganados pela medicina acadêmica, não que ela não tenha competência, nós lesamos os nossos veículos de expressão de tal modo que não tinham como consertar ou como ser consertados, já que a medicina acadêmica, na alopatia, estuda o corpo. E eu não sou só o corpo. Quem o modela, o corpo perispiritual, a medicina transcendente ou a psicologia transpessoal. Ou a medicina holística que estuda o ser percebe que a causa das enfermidades físicas encontra-se no modelo organizador biológico ou no corpo energético que organiza este. Mas nesse corpo existem várias dimensões vibracionais. Se existe o primeiro, que é o mais simples, erroneamente chamado de duplo etérico, porque ele é triplo. É um corpo com três dimensões e quatro funções. Existe, segundo André Luiz, uma dimensão que antecede o corpo físico, o mundo subatômico, que gera os princípios vitais. E esses princípios vitais geram a vida. Uma outra dimensão que, segundo Kardec, semelhante à dimensão do mundo físico, na qual Joana De Angelis afirma que o corpo físico está mergulhado dentro dela, que nós chamamos de fluido vital. E ainda, segundo a autora, uma outra dimensão, além do corpo, que ela chama de energia vital, a energia que organiza e mantém a vida. E quando nós pensamos, nós estaríamos, se soubermos pensar, porque muitas criaturas acreditam que o pensamento é o arquiteto. Segundo Allan Kardec, parece que não é bem assim. É a inteligência que determina o que vai ser pensado. É o espírito, de acordo com a sua inteligência, que vai talhar o novo corpo. O pensamento é sim o instrumento, assim como a vontade. Mas se eu não tenho inteligência do meu próprio corpo, como que eu posso construir alguma coisa ou intencionar reformar alguma coisa? E Allan Kardec, na obra A Gênese, no item 11 do capítulo décimo, então é o espírito, de acordo com a sua inteligência, que vai aperfeiçoar, que vai melhorar o seu corpo, porque Deus fornece apenas o material, a matéria-prima. E nós sabemos que estamos mergulhados num oceano de fluidos, mas os quais serão qualificados pelas nossas virtudes, segundo o codificador, ou Allan Kardec. Na verdade, ele não é codificador, porque ele não disse isso em momento algum. Nós é que colocamos isso nos ombros dele. Ele disse que coube a ele organizar algo que foi codificado pelo Espírito da Verdade embora ele sendo um dos mais lúcidos discípulos de jesus e um dos mais experientes dentro dessa falange porque a tarefa mais complexa foi a dele ditar uma mensagem é fácil agora compilar uma mensagem dentro das três até seis mil que ele recebeu semelhantes e tem algumas no evangelho segundo o espiritismo assinado por quatro espíritos eles não ditaram quatro espíritos a mesma mensagem. Allan Kardec pegou de quatro mensagens e sintetizou e fez uma só. De modo se, se o espiritismo trata da origem, onde é, onde é este momento, onde está a nossa origem? Se fala da natureza e ao mesmo tempo da nossa destinação e ao mesmo na, ao tempo ao mesmo tempo, Kardec mostra espírito com E minúsculo e espírito com E maiúsculo. O espírito com E minúsculo é a menor partícula que existe no cosmos e é considerado pelo astrofísico, pelo astrofísico Arthur Stanley Eddington na obra A Natureza do Mundo Físico. Fragmento esse que Joana de Angelis fez questão de colocar na obra Em Busca da Verdade, o espírito é a matéria-prima do cosmos, como princípio inteligente do universo, como mônada primordial, como átomo primitivo. É esse que está na questão 540 do Livro dos Espíritos, como o maior tratado de física quântica que o mundo já conheceu. Porque, se existir um físico quântico para falarmos em tempos mais recuados, esse foi Allan Kardec. Antes dele, não temos notícia, temos sim. No Egito já estudávamos física, física quântica. Porque já estudávamos o mundo subatômico. Já entendíamos que um único átomo era uma cópia perfeita do sistema solar. Só não sabíamos, como bem define André Luiz, que tinha vida, que era um aglomerado de forças vivas. E só não sabíamos, antes de ler o Livro dos Médios, que temos o poder de criar átomos. E só não sabíamos, talvez, antes de lermos a Gênese, na lição A Gênese Orgânica, que basicamente todas as formas que existem na natureza são constituídas de quatro átomos fundamentais o hidrogênio o nitrogênio o oxigênio e o carbono e nós podemos criar átomos transformá-los em medicamentos ou em alimentos segundo allan kardec mas creio que vocês não querem que eu fale de doenças porque não é a minha praia eu falo do antídoto porque eu não perco meu tempo para falar com todo respeito hoje da mocinha, ela, esclerose lateral amiotrófica, que vai fazendo com que nós percamos as forças musculares gradativamente até a paralisia total. Não vou falar da esclerose múltipla, que é uma doença também autoimune. Por meio da qual o nosso sistema imunológico é ordenado a destruir o mundo consciencial que protege os nossos nervos. E nós vamos perdendo também, de uma forma espantosa, os movimentos e muitas situações dolorosas ocorrem. Não pretendo dizer do Parkinson. Que começa com leves, temor, leves tremores e vai enrijecendo a musculatura, vai diminuindo os movimentos e nos dificultando a locomoção. E não desejo falar também do Alzheimer ou mal de Alzheimer. Por meio dessa enfermidade, nós vamos perdendo a memória e, ao mesmo tempo, antes uma confusão mental. Mas a tese ou a proposta é se há. Prevenção, mas como alguém já está com a enfermidade, então não tem como prevenir, já está. Então nós precisamos falar da cura dos que já construíram e a prevenção para que isso não aconteça. Nada para, tudo é movimento, e tudo cresce, tudo evolui, desde o átomo primordial até o arcanjo que começou por ser um átomo. Questão 540 do Livro dos Espíritos. Primeiro esses seres obedecem aos fenômenos físicos. Mais tarde comandarão e dirigirão o corpo físico. Mais tarde ainda comandarão e dirigirão o mundo moral. Onde, como fazer isto? Está o roteiro na questão 560 do Livro dos Espíritos. Todos nós, não disse quem. Todos nós, já que tudo cresce e evolui. Vamos passar por todas as lições do universo, do cosmos e aprender gradativamente em todas as partes a presidir, a estar no comando de todas as coisas. E André Luiz ensina-nos na obra entre a terra e o céu, para não dizer em todas as suas obras, e assim como nas demais obras, de Francisco Cândido Xavier e de vários outros autores. Se eu fosse dar uma receita a vocês, bastaria duas obras, três obras de Chico Xavier, para a gente já começar o processo e solucionar as questões. Na obra Pão Nosso, ele pinça o versículo 35 do capítulo 9 do Evangelho de Mateus. E grafa no capítulo 51, intitulado Socorre a Ti mesmo. E ele começa dizendo: cure a catarata após o versículo, que diz exatamente assim: pregando o evangelho do reino e curando todas as doenças. Disse doenças físicas, psíquicas, emocionais, morais, espirituais, disse todas, evangelho, mas se evangelho faz tudo isso, o que é o evangelho? Para Joana de Angeles, na obra Espírito e Vida, evangelho é força, vitalidade e vida, onde está? Para Emmanuel, na obra Irmão na lição renúncia, o evangelho não está aqui nos livros, nem acolá. Mas sim em nós mesmos, portas adentro do nosso próprio espírito, nos mais íntimos refolhos de nossa consciência e de nosso coração. Evangelho é uma força, e na nossa consciência, essa força é representada pelas nossas virtudes. É uma vitalidade, uma fonte inesgotável desta vitalidade, segundo André Luiz, e inestancável também. Existe em nossa própria mente. E conforme Kardec, no perispírito, uma fonte permanente dessa energia. E para Joana de Antes, o corpo físico é um laboro, laboratório de recursos inesgotáveis desta mesma energia. E Emmanuel segue. Consagra-te à própria cura. Só não esqueças. Da pregação do reino divino aos teus órgãos. Eles são vivos. Eles são educáveis. E Allan Kardec já havia mensurado na Gênese, no capítulo segundo no item que citei. Cada músculo, cada nervo. A esclerose não está mais exatamente na destruição, começando pelo envelopamento muscular. Cada nervo, cada junta, quem está com artrose, a doença não acontece nas articulações, é uma individualidade dentro do corpo, é um ser. Agora, como que eu posso conversar com uma junta se eu não sei que ela é um ser que pode me ouvir? Como que eu posso conversar com um músculo e etc.? Mas o Espiritismo nos ensina tudo isso, porque Allan Kardec estudou física, química, biologia, anatomia, fisiologia, mais de 30 ciências correlatas, e mostrou que fez o dever de casa. Nós estudamos ou apenas lemos? Passamos direto por uma informação como essa de André Luiz, da obra Entre a Terra e o Céu, que eu prometi dizer, quando a mente. Já atingiu mais altos degraus no seu processo de iluminação, ela, a mente, pode arrojar de si mesma como um oceano infindável e inesgotável de energias, a energia para a construção dos seus veículos de expressão para que ela encarne em mundo que lhe seja inferiores. Estranhou isto? A coisa é um pouco mais profunda. Porque no item 76 do livro dos Médios, nem afirma que é a mente que encarna, só um pensamento. O pensamento não é outro senão o espírito encarnado em nosso corpo. Ela prepara os pensamentos, segundo a inteligência do espírito, para que possamos encarnar alguma coisa para gerenciar o nosso corpo de forma adequada. Quantas vezes ou quantos pensamentos criamos a cada 24 horas? Somente para um ser humano normal. 95 mil pensamentos, conforme Joana de Anches, na obra Atitudes Renovadas. Todos são nobres? Analise comigo. Ideias são junções de pensamentos somados, planos são várias ideias juntas. E veja o que a autora vem nos dizer ideias enobrecedoras planos de futuras ações benéficas são portadores de energias equilibrantes que reorganizam os complexos Campos celulares harmoniza os e aumenta-lhes a produtividade eu só estou idealizando mas André Luiz nos ensina o porquê se eu quero eu penso. Se eu pensar, eu acho. Se eu agir, eu atraio os recursos. E se eu atrair, eu realizo. O desejo é uma entidade tomando a forma correspondente. E ele também narra. Esta lição está no capítulo 24 da obra Sinal Verde. Ele também narra em Evolução em Dois Mundos que o macrocosmos é feito. A matéria-prima para construí-lo são os átomos primordiais. E a mente usa a mesma energia. E veja como é simples reconstruir o próprio corpo. Vocês acreditariam que alguém pode reconstruir a coluna vertebral que foi lesada da cervical à lombar ao cóccix? Pelo efeito de um refrigerante moreninho, que derrete osso, se você colocar o osso aqui à noite, até no outro dia, se for um ossinho de coelho, não sobra nada. E se for um outro mais resistente, amanhece todo deformado. E alguém que conhecemos chegou a tomar 36 litros por semana. Sabendo que fazia uma devassa no seu organismo, a começar pela estrutura óssea, porque não é só a estrutura óssea que ele lesa, deixou. E 25 anos depois veio o efeito. Desmontou e temos as ressonâncias. E sabendo que no interior da própria medula óssea, tem uma fábrica de células-tronco e que a própria medicina acadêmica já está usando a visualização comprovada cientificamente a sua eficácia, assim como a oração. O paciente que tem uma boa proposta, que tem um projeto para prolongar a sua própria vida física, que tem um objetivo enobrecedor para que possa realizar o projet projeto ele começa no mergulho nesse universo das células-troncos, com a proposta bem definida que Joana de Anjos afirma mais ou menos assim, o indivíduo deve concentrar-se numa visão saudável, não só física, psíquica, emocional, moral, espiritual, projetando-se no tempo em condições de equilíbrio, Vendo-se daqui a pouco em condições de equilíbrio, ver-se recuperado, assumindo responsabilidades ou desenvolvendo as atividades que pretende concretizar com esse novo corpo. Se assim faz, ele começa a colocar em ação o seu projeto. E no nosso caso, mergulhamos na medula óssea, na região da bacia do fêmur tem uma quantidade maior. E trouxemos esse universo celular e mentalizamos a reconstrução da coluna que além de perder a estrutura óssea estava sendo deformada de cima a baixo. E interrompemos a agenda somente um mês e meio. E com um mês e meio após estarmos com a coluna novinha. E eu faço questão de levantar na hora do autógrafo e abraçar qualquer um para testar o produto. <laughs> para quem fica na cadeira de roda, quer levantar da cadeira, quer construir um corpo novo, Kardec narra que todo o energismo do corpo se renova na totalidade em dois meses. Consta na Revista Espírita de 1864, no mês de fevereiro. E para Camille Flammarion, na obra A Morte e o Seu Mistério, volume 1, em certas situações basta a mentalização para criarmos um órgão novo. E eu tirei a limpo. Porque o ensino dos espíritos não é, ser, não é para ser estudado somente, é para ser testado se funciona na prática. O menino Arthur chegou em nossa casa com dois dias de vidas com falhas congênitas em seu coração. E a lei não é de punição, quem se pune é o próprio espírito. Porque a lei divina não é de punição, ela é de amor. Só que é de justiça a cada um conforme as suas obras. E a caridade é um processo de autoiluminação por meio da qual nos livramos das perturbações ou nos salvamos... Dessas situações dolorosas. Comece a respirar com suavidade e tente acompanhar comigo para onde vai o ar que vocês estão respirando. E o que existe no interior das moléculas do ar. Para Miramês, o ar é um medianeiro de qualidades indescritíveis. Para Caena, o Evangelho do Cristo está no ar. O Evangelho é o quê? Força, vitalidade, vida. Qual é o seu projeto? Pergunto a cada um em particular, porque o meu é ser a cada dia mais pacífico, mais sereno, mais saudável, mais feliz. É para isso que estamos aqui. Agora, sem construir a partir desse novo comportamento, novos condicionamentos, eu vou sarar. Veja o que fazemos com o nosso corpo, a dor chega como mensageira divina para trazer um recado, você está caminhando a quem? Da velocidade do progresso, então a vida pede movimento, e aí querendo enganar a nós mesmos, Jogamos uma bomba e entorpecemos os neurônios sensitivos, os de associação e os neurônios motores para não registrar mais a dor. E muitos têm a coragem de negar: não está doendo, eu não estou enfermo. Só pode mudar alguma coisa quem reconhece que existe. Se eu não reconhecer que está doendo, que a minha alma está dilacerando, como que eu posso buscar a medicação? Eu não desenvolvi o câncer. Não acredito nessa doença, mas o meu corpo está desmanchando por conta dele. Como que eu posso reconhecer a presença das células mais bonitas que existe no nosso corpo, as células cancerígenas? A ciência sim as classificou, as mais belas. E sabe por que elas estão bonitinhas? Porque elas estão se livrando de nós. Porque nós armazenamos mágoas, ressentimentos, tristezas, vários processos e aprisionamos a energia. E quando chega o momento, esta energia tem permissão para ir embora e elas se unem num processo de construção da sua consciência para fugir de nós e tenta convencer a todo mundo a fazer o mesmo. Por isso que ela desmonta o nosso corpo em alguns minutos se for o caso, dependendo da ferocidade do ódio, da mágoa, do ressentimento, da maledicência. Porque quem leu o Evangelho segundo o Espiritismo e sabe que quem comenta o mal contribui para a sua expansão e sabe ainda com Allan Kardec no mesmo Evangelho que estamos conectados com todas as nossas vivências com todos os seres dentro de um mundo, e com todos os seres em todos os mundos, e com André Luiz em Mecanismo da Mediunidade, que estamos conectados com todos os seres que pensam como pensamos, jamais vamos colocar em curso a maledicência, que vai começar a destruir o universo de quem está exercitando esse tormento, porque na obra Agenda Cristã, ele também sintetiza, André Luiz, o mal não merece comentário em tempo algum. E emano na obra pensamento e vida, na lição socorre a ti mesmo. Quem critica, quem julga, quem condena, quem repudia o outro, está gravando de forma indestrutível aquilo que está fazendo nos tecidos mais sutis de sua própria alma. Para daqui a pouco passar exatamente por tudo que estou condenando. Mas vou dar duas receitas que eu prometi, três receitas, para aliviar. Porque não estamos falando somente para vocês, a quem agradecemos profundamente, e não só para os internautas, para os telespectadores, estamos falando para múltiplas dimensões. Essa casa existe em múltiplas dimensões, e as ondas das informações que estão sendo veiculadas por incontáveis realidades e estão sendo repatriadas para estas múltiplas realidades, para o nosso universo ou multiverso, e para o exterior também. Num gesto de profunda gratidão pela presença de todos, Joana de Angeles, obra plenitude. Quando um ser só um, se ergue em oração para Deus, ergue consigo a humanidade inteira, oração. Mas o evangelista Marcos, no capítulo 13 e no item 33 de sua obra, observe primeiro observe depois vigie. E depois ore. E Joana de Ângeles nos ensina a orar. Orar é um processo de iluminação de dentro para fora. Não são palavras vãs. A oração para André Luiz é poder, é vibração, é energia. Quem ora mobilizando as suas próprias forças realiza um trabalho de inexprimível significação. E quando eu começo a orar, eu conecto com todas as minhas vivências. Nós que acreditamos que tudo cresce e evolui, onde estão as informações da lagartixa, que sabe fazer um rabo novo, para construirmos uma vértebra nova, porque teve vértebra da minha coluna que quebrou ao meio, não era só o desgaste. Onde estão as informações que eu aprendi quando estive caranguejo marinho, que sabia reconstruir as minhas poãs? Onde estão as informações quando eu animei um corpo de um gafanhoto e sabia construir uma perna nova? Ou como uma salamandra, que também o faz? Aprendei a abrir, a folhear, a ler o livro oculto em voz o livro das metamorfoses do ser. Ele vos dirá o que tem de sido e o que sereis. Ensinar-vos-á o maior dos mistérios, a criação do eu pelo esforço constante, a ação silenciosa que no pensamento silencioso faz germinar a obra, e segundo vossas aptidões, vosso gênero de talento, far-vos-á pintar as telas mais encantadoras, Escrever as mais belas melodias, as composições mais grandiosas, os mais belos poemas. Segundo Leon Denis, tudo isso já está dentro de nós, no espírito, que tem quase a idade do universo. E para esse autor, Allan Kardec e outros, a alma é apenas uma diminuta fração que perdeu o endereço de si mesmo. Desconectou-se da sua consciência. Porque perder o endereço de Deus não tem como porque não tem como sair fora dele. Não adianta alguém afirmar que religião nasceu do verbo religarem, do latim, que está nos religando a Deus, se não estamos desconectados dele. Nele existimos, vivemos e nos movemos. Pense. Com Emmanuel em Fonte Viva na obra, no capítulo 82. Serve e prossegue. Primeiro eu observo, depois vigio, depois oro. Já vou explicar isto. Quem serve pelo prazer de ser útil progride sempre e encontra em si mesmo mil recursos. Para a solução de todos os problemas. O que é que está em nós mesmos? Evangelho, força, vitalidade, vida. A força, como lei, a vitalidade, como matéria-prima e a vida, como resultante. Quantas vidas morrem em nosso corpo físico num segundo? Só de células, 100 milhões. Se eu mudar o pensamento por um segundo, eu tenho 100 milhões de células com outro formato. Quando penso, segundo Joana De Angelis, o meu pensamento reflete diretamente o que eu estou pensando no citoplasma de minhas células. Não faltaram as aulas de biologia, faltaram? Se faltaram, depois pegue a gravação e volte lá. Quando falamos de citoplasma, estamos falando de algo dentro da membrana e fora do núcleo. O núcleo nós chamamos de neoplasma, onde estão os cromossomos ou as moléculas do DNA. Então, se o nosso pensamento reflete neste mundo celular, será isso o que Joana de Ângeles quer dizer para nós? Emmanuel recomenda a falarmos do evangelho aos nossos órgãos, que são vivos e educáveis, Allan Kardec fala que são individualidades, consciência dentro do corpo. Joana narra que as células são individualidades também, e cada uma com a sua consciência individual em estado germinal. E ela não só recomenda que conversemos ternamente e amorosamente com as imperfeições morais. As imperfeições morais são seres? Porque ela está pedindo para que a gente converse. Com certeza são. E ao mesmo tempo, converse com os órgãos, com perturbações enfermiças, convide-os para voltar à normalidade, dentro desse projeto ou desse propósito enobrecedor que mensuramos. Mergulhe no intrincado meandro dos conjuntos celulares que compõem os tecidos, que esculpem os órgãos, e envolva-os em vibrações de amor. Mas o que é o amor? Para a autora, a força que gera, nutre, organiza e mantém a vida em todas as suas expressões. A mônada primordial é o espírito com E minúsculo. Onde houver dois ou mais em meu nome, disse Jesus, aí eu estarei. A reunificação das mônadas em unidades cada vez mais amplas. Forma o amor que gera e que nutre a vida, segundo o Pastorino, na obra Sugestões Oportunas. Esse é o amor que consta no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 19, quando narra que a fé é mãe de todas as virtudes. Se é mãe de todas as virtudes, só pode ser uma virtude também. E se é mãe. Deve ser um ser para dar a luz a outros seres. E lá narra que, inclusive, é mãe do próprio amor. Falei, agora fiquei confuso. Porque no capítulo 11, narra um pouquinho diferente: que o amor é o sentimento que, acima de tudo, resume de forma completa a doutrina de Jesus. E os sentimentos, são os instintos que se elevaram de acordo com o seu projeto, processo progresso realizado no início o homem tem apenas instintos mais avançados e transformados sensações mais instruídas emoções, segundo Joana de Angeles mais purificadas sentimentos e no ponto mais delicado dos sentimentos surge o amor que reúne e condensa todas as sublimes revelações. E agora, a, a fé é mãe deste ou do outro? Da substância. Porque a fé precisa de uma base, e a base é a compreensão perfeita daquilo em que devemos acreditar. Eu acredito que tenho a capacidade de atrair uma porção de princípios inteligentes e formar essa substância que nós damos o nome de amor ou de bioenergia, para que eu possa gerar com ela, segundo Emmanuel e André Luiz, o mundo subatômico, o mundo atômico, molecular. E Allan Kardec nos ensina no Livro dos Médiuns, na Gênese, no Evangelho Segundo o Espiritismo, em Céu e Inferno, a criar este mundo e recriar o nosso próprio universo. Outra lição de Emmanuel, se vocês quiserem resolver o problema do mundo. Quando um por cento do cristianismo de nossos lábios conseguir transformar em nossos atos de cada dia, a terra inteira será plenamente libertada de todo o mal. Não só da corrupção, de todo o mal. Um cento. E eu estou conectado com todas as minhas vivências. E eu estou trabalhando no consciente, sem conhecer o subconsciente que determina o meu comportamento. E tudo que crio no consciente interfere no subconsciente, no cronograma organizacional da minha vida fisiopsíquica. E quando eu transformo algo no meu consciente, e transformo os instintos que governam o meu, Subconsciente, em sensações, que transforma essas sensações em emoções enobrecedoras, porque as que estão perturbando o meu comportamento são perturbadoras, e quando eu transformo essas emoções em novos sentimentos altruístas, e esses sentimentos em futuros pensamentos enobrecedores, porque os pensamentos são. Evoluções dos sentimentos, das emoções, segundo André Luiz. E agora, o pensamento que vai transformar-se em inteligência. E a inteligência vivenciada em virtudes. O conhecimento vivenciado. Veja como é simples, como é fácil. Voltemos lá no interior das células. Se vocês não pautaram às aulas, sabem que os centríolos têm o poder de criar qualquer organela dentro do citoplasma. E a célula tem uma estrutura que dá forma e vida, chamada de citoesqueleto, que existe dentro do citoplasma. E parte do universo desse citoesqueleto. É constituída de microtúbulos. E quando nós pensamos estas ondas mentais, essas intenções, essa ideação para a construção do novo corpo, do novo ser, nós comunicamos com esses microtúbulos que se reúnem para formar os centríolos. E a partir do material que formos enviando, após a proposta, eles vão selecionando esse material enobrecedor, porque se com o pensamento eu crio esta bioenergia, eu posso nutrir as células com um pensamento harmonioso. Isso é ciência comprovada. O alimento através do pensamento. Isso é Allan Kardec em Obras Póstumas. Quanto mais sutil o meu pensamento for, menos necessitarei de alimentos densos no meu corpo. Quanto mais densos meus pensamentos forem, mais a picanha vai ter que vir sangrando. Isso é um fato. Quanto mais em desarmonia estou, mais eu como. Principalmente se estiver ansioso. Parece que tem um buraco sem fundo. A gente assalta a padaria, agora parece que está bom. Daqui a pouco está tudo de novo. Porque o buraco não foi preenchido. Porque a ansiedade é filha da insegurança. E esta filha do medo, e medo é a ignorância que nós temos a respeito daquilo que nós queremos construir. O medo é proporcional ao conhecimento que nós temos mediante aquilo que queremos construir. E esses centríolos recebe a notícia que nós vamos fazer um jejum e oração. A oração é um processo de iluminação de dentro para fora. Eu vou trazer novas leis para construir novos hormônios e eu vou encarnar no formato de hormônios como mensageiros químicos representando a minha consciência como pequenos Cristos para falar do Evangelho aos órgãos, às células, aos tecidos. E eles ficam sabendo desse projeto. E sabe que vai chegar um material novo, um alimento novo, e quando nós queremos fazer a, a tal reeducação alimentar, o corpo aceita de primeira? Rejeita. E Allan Kardec disse-nos com todas as letras: o sabor depende da educação do paladar. E eu posso comer o algo novo com o mesmo sabor das outras coisas. Agora, a qualificação sou eu que vou dar com os meus sentimentos. O pensamento segundo a inteligência que temos, ele dá forma ao que estamos pensando. Os sentimentos enobrecedores vão dar vida ao que eu estou pensando. As palavras verbalizadas ou não vai dar movimento, vai levar para onde eu quero a energia. E as atitudes vai dar direção a isso que estou criando. E agora esse mundo de vidas, de organelas, Sabem que a proposta é enobrecedora. E o pensamento já está sinalizando que o produto é bom. E quando sabemos fazer isto, começamos a respirar com sabedoria. O ar é o medianeiro de qualidades indescritíveis. Para o mestre Yogananda, nós acalmamos as emoções com a respiração, consciência consciente do que está fazendo. Eu estou trazendo o Evangelho do Cristo que está em tudo. A onisciência, a onipresença, a onipotência divina que está em tudo. Para dentro de mim. E o ar alimenta o nosso corpo biológico em mais de 70%, mesmo que não saibamos disso. E se eu enriquecê-lo com a alegria de viver, com a gratidão pela vida. Com a esperança de dias melhores, ele multiplica de forma imensurável o seu poder. E agora eu estou trazendo esse ar através das minhas narinas. Mas quantos não sabem nem respirar? Não sabem que no interior das narinas tem sensores sutilíssimos que captam a vitalidade do evangelho que está em tudo e já transporta essa vitalidade para o corpo vital, sem precisar que ele passe pelos pulmões? Agora, se eu respiro meio com a boca aberta, por esse caminho, não chegará lá. E agora, respirando sete vezes por minuto, e não quatorze, quinze, vinte, sete vezes. Consciência. Com o pensamento em harmonia. Mas como faço isso? Boas leituras enriquecem a mente, acalma o coração, estimula o progresso. E existe no fundo de cada mente, segundo Emmanuel, uma vasta rede de progresso e de sublimação esperando o trabalho. Boas leituras vai enriquecer a minha inteligência. Agora eu sei o que pensar. Porque se eu não tenho inteligência, eu vou pensar o quê? Como que eu posso usar a imaginação se eu não sei nem o que vou imaginar? Mas eu estou imaginando um produto de boa qualidade que eu estou enviando através do ar que inspiro. Com a minha criação mental, com a qualificação, com os meus sentimentos, criando esse plasma divino que, além de levar para o meu cérebro, quase que de imediato, através da respiração, e acalmando o sistema nervoso como um todo, começando a enriquecer o material que compõe os orientadores do meu corpo biológico, as células nervosas, dando a ela uma melhor qualificação por meio dessa nutrição. Porque elas são seres quase psíquicos e não alimenta de quase nada físico. alimenta das boas leituras, daquilo que vemos, a bela música, a belíssima música, que nós agradecemos profundamente às musicistas. Porque a música, segundo Leon Denis, é a médium da harmonia. A harmonia é a lei que governa o cosmos, o evangelho. Ouvir música é evangelizar-nos. A música de boa qualidade... É trazer vibrações... Porque ela... Transforma os eflúvios das mentes divinas... Em cores... Em vibrações... Em sons... Em átomos... Em partículas... Constituintes do nosso próprio corpo... E eu começo a criar esse material... Através da boa música... Das boas leituras... Que vai acalmando o meu mundo mental... O mundo emocional e eu começo a gestar novos espécimes, novos nutrientes, novos medicamentos, como nos ensina Kardec, novas possibilidades, e começo a interagir com o centríolo, e fabrico um médium, crio um médium chamado ribossomo, e ele vai interagir com o DNA, e a responsabilidade de conduzir o DNA é do espírito, por isso que nós não sabemos como o corpo, não, como o corpo funciona, só que agora a minha é a vontade dele eu e ele somos um eu desejo a harmonia do todo da mente ou da minha consciência a última partícula do corpo e se assim é começando a interagir com o dna o cronograma organizacional de nossas células quando pensamos harmonicamente segundo andré luiz joana de angeles eu vou reorganizando a estrutura lesada do DNA que está gerando as células enfermas. E agora, recompondo esses códigos através desta proposta enobrecedora, eu transformo a guanina, a timina, a citosina, a adenina, e na junção de duas ou mais possibilidades, eu construo genes e, com eles, os aminoácidos. Não são eles as proteínas, por mais que juntemos milhares e até milhões. Eles são o universo que vai estruturar a molécula da proteína. O gene, o mentor, o aminoácido, a mão de obra que vai colocar, vai fazer o serviço mais pesado. Mas as mitocôndrias, como usinas de forças. Estão recebendo os alimentos mais aprimorados, estão gerando um novo nutriente. E agora, após um período de seis horas e, no máximo, de 18 horas, as organelas adoecidas e enfraquecidas, as que não aceitaram a programação nova, vão servir de alimento para as mais fortalecidas. Desintoxicação. E assim encerramos a primeira parte da palestra de Sebastião Camargo. Interessantíssimo, é? principalmente para aquelas pessoas que são da terceira idade ou que cuidam de idosos nas suas casas, nas suas clínicas, é? para saber essa parte espiritual como funciona. Muito obrigada, Sebastião Camargo. Mas nós teremos mais Sebastião Camargo. Na próxima semana, com as perguntas da platéia. Muito obrigada. Até a próxima semana, se Deus quiser.